Mega Filmes. Aconteceu dia 1º de março em Tijucas, a festa de 15 anos da Parentex. Convidados especiais foram recepcionados com muita alegria e descontração e puderam conferir de perto as instalações da empresa e os processos de fabricação. Durante o jantar, foi apresentado aos convidados o vídeo institucional e o novo site da empresa, mais moderno e dinâmico. A Parentex faz 15 anos e nessa data comemoramos esse aniversário. Quero agradecer a Deus, aos amigos, colaboradores, fornecedores e clientes por ter nos trazido até aqui e daqui indicado nossa direção futura. Parentex. Qualidade em produtos higiênicos.